E a zoada dessas águas está difícil de ter chuveiro aqui na Praia de Olinda. Aproximadamente são 1 hora da tarde aqui. Estou aqui ao vivo na Praia de Olinda. Volta a ver a Praia de Olinda aqui de longe aí. Ao ver esse vídeo, é frente para a Praia de Olinda, na Praia de Olinda. Vou mostrar a Praia de Olinda. Essa é a beleza do mar aqui, na Praia do Carmo, em Olinda. Aí só de Olinda, né? Batendo as rochas aqui. O mar aqui agitado. Os céus estrelados. E nuvens coloridas. Adiante, o mar lado. Estamos ao vivo aqui na Praia do Carmo. Bela imagem linda aqui, ó. Ao vivo aqui falando com você. Na praia, vou mais.